Bom, eu não gosto de fazer vídeos sérios como esse, mas. Então, nesse vídeo eu vou falar sobre o Gabriel Universe, que é um youtuber gringo. E tipo, mano, ele tá triste. Porque o irmão dele tem uma doença que eu não vou falar. E é, mano. Mas, né? Então, ele fez um vídeo. Eu te amo, irmão. Sinta essa música, né? Ele fez vários vídeos sobre o irmão dele e tudo isso. Vamos ver um pouquinho, né? Só isso, mano. Só tô aqui pra comentar, ele precisa de ajuda. Tem um monte de gente falando pra ele parar, porque ele acha que ele tá mentindo. Então, né? Eu não tenho muita coisa pra comentar sobre isso. Eu falei com o Adventure aqui pelo Discord que a gente devia comentar sobre esse caso. Envie essa mensagem para seu irmão. Nós estamos todos por ele. Não sei, não sei. Sinta-se melhor mais tarde. Eu não posso acreditar, você também me fez chorar. É, mano, é triste. Desculpe, meu comentário não pode ser visto porque me reportaram. Sim, mano, reportaram ele. Eles reportaram ele porque, tipo, ele comentou em um vídeo aleatório que ele tava precisando de ajuda e tudo isso. Tem gente que achou que ele tava mentindo só pra ganhar, mentindo sobre coisa séria, só pra ganhar inscrito, mas não, velho. Não. Meu irmão, seu irmão vai estar bem mais tarde. Eu vou ajudar você para ter mais inscritos. Eu vou compartilhar esse vídeo pra não sei o quê. E é, mano. Então é isso, mano. Eu tinha que comentar sobre esse assunto porque ele é triste, mano. É isso. Só isso, mano.